Aquela 99 que eu montei, ó, tá com motor de estrada, foi montado 66 de pistão, né? Pistão CRF050 da 66 e pino de 2. 66 por 66, 230 cilindrados, galera. É, ela voltou, ela não voltou porque deu problema não, tá, galera? Ela voltou por quê? Fazer uma revisãozinha no motor aí. A moto foi fazer uma revisãozinha, fazer a primeira troca de óleo já, dar uma confusão, a gente vai regular o carburador aqui. O carburador está com problema, ele não conseguiu achar o carburador, então a gente vai tentar resolver um problema desse carburador aqui. Para quem não assistiu o vídeo dessa moto aqui, ó, vou estar deixando aqui, ó, no link aqui embaixo, aqui, ó, o primeiro link. Vai ser o vídeo da montagem desse motor, para quem chegou no canal agora e não acompanhou o vídeo desse motor aqui. É, e a moto, galera, ela veio aqui, ó. Aqui a gente tem que mostrar. Ela começou a dar uma babada de óleo aqui, uma melejada, entendeu? Então, como essa moto nos vídeos vocês vão ver lá, foi montado sem junta do cabeçote. A moto aqui tá sem junta, tá, galera? Só tá na cola. Então a gente só deu um reaperto aqui, andamos bastante com a moto. Não melejou mais, parou, acabou o problema. Então é tipo o que eu falo, a moto preparada tem que trazer para fazer uma revisãozinha, entendeu? Começou pela hora. Se o cliente deixa passar e deixa vai indo, vira uma bola de neve aqui e acaba danificando o motor. Então tem que sempre estar trazendo para fazer uma revisãozinha. Tipo, é igual o carro turbo. Não dá montar um carro turbo e ficar andando lá 2, 3 anos com o carro sem fazer uma manutenção, uma revisãozinha, né? A moto não está bem alta. Mostra o carburador aqui. Carburador aqui, ó, já tá fora aqui o carburador. É, a gente vai passar o carburador aqui, vai voltar ele pra vácuo, galera. Ele tá aqui mecânico, a gente vai eliminar o mecânico aqui, vai montar no vácuo pra ver se vai dar certo, vai pôr o diafragma aqui de volta. Se ficar bom, beleza, se não ficar bom a gente vai montar só na borboleta. O cliente falou, ó, último caso aí, monta na borboleta. A borboleta é o seguinte, galera, a borboleta... ela bebe e consome muito combustível, porque tem que sacrificar um pouco a baixa dela aí. Ela fica no excesso na baixa, tem que sacrificar a baixa para poder tá deixando na borboleta. Então, só que na borboleta o bagulho vira o saci, fi. Ó, acho que todo mundo acompanha lá o canal do Mike, né, de Londrina lá. O Mike da XJ6 lá, né, Mike 021. O Mike montou lá, eu sei porque eu acompanho o canal dele, gosto dos vídeos do Mike lá, então todo mundo... assiste o canal do Mike aí, com certeza, né? Se assiste o meu, não vai assistir. O cara tem 10 milhões de inscritos. Ele tem a Today dele lá, né? Agora ele fala Today. A dele é a Today dele. E ele montou, galera, a mesma... ele comprou um motor de estrada, montou a mesma configuração de motor. Ele montou o mesmo pistão, se eu não me engano, acho que é pistão 66. Acho que deve ser 0,50 de CRF. Só que ele, aqui o virabrequim, a gente continuou usando de estrada e colocou um pino de 2. Ele já não, ele já adaptou, o mecânico dele lá, já adaptou um virabrequim de... um virabrequim da CRF, que dá o mesmo curso aqui que a estrada 52, 66. O curso, o vira da CRF, é tipo assim, é um negócio mais garantido, porque ele é um vira mais pesado, e ele é um vira que, tipo assim, não tem pino cursado, então é uma durabilidade maior, né? O pino de 2, como todo mundo sabe aí, futuramente vai dar problema, não é um negócio que vai ser... o resto da vida aí, ainda mais em motor preparado. Então as duas motos aí tá com 200 cilindrados, aquela Today do Mike e essa moto aqui dá outro giro com 200 cilindrados. Porque a dia a gente vai lá para Londrina lá, se ele tiver assistindo o vídeo aí, ó, e quiser que nós leva lá para dar uma brincadinha lá em Londrina, nós leva também. Então bora que interessa, né, galera? Bora que interessa aí, vamos regular o carburador de twister aí, beleza? Daqui a pouco a gente volta com o carburador desmontado aí e mostrar aí alguns macetes pra vocês. Aí, galera, ó, não repara a bagunça não, porque nós tá em hora de serviço aqui, né? Deixa eu ligar o defresh aqui, ó. Estamos colocando aqui o diafragma. E aqui não tem segredo pra pôr o diafragma não, é só enfiar no buraquinho ali, ó, tá tudo certo. E ter sorte pra não rasgar. É, ter sorte pra não rasgar. E tem que ver se não tá furado, tá? Vai colocar um diafragma furado aí. Aí furou. Olha, quase mostrei meu segredo aqui, mano. Nossa, mano. Galera, vou mostrar bem rapidinho aqui, ó. Eu vou montar injetado na minha moto, todo mundo sabe, né? Eu vou mostrar aqui um leve... como que fala? Quando você vai mostrar alguma coisa? Uma degustação. Uma degustação, é.
É uma... Ah, não sei como que fala, ó. Opa, uma prévia. Acabou. Acabou, não pode ver mais não, já era. Aqui é pra vídeo quando for fazer vídeo da minha moto. Dá o carburador aqui, esse carburador aqui tá meio zoado, a gente vai tentar recuperar ele, tá? Ó. Carburador twist aqui é paralelo ou original? É original, só que esse carburador aqui tá... Tá de rosca, hein? O motor aqui tá aqui, ó. Filete. Galera, detalhe, tá? Essa moto aqui, o cabeçote dela é original. Vocês podem ver aqui, ó. É cabeçote duto original. Só tem o comando feito aí, comandinho preparado de 8.2 de levante. É... Escapamento em fortuna. E só, galera, sem muitos detalhes. Dá uma motinha aí pro cliente trabalhar, andar dia a dia com a moto aí. A motinha boa do torque. E aqui tá o Maceió matando o cabeçote aí. Ô Maceió, vai devagarzinho de cliente, viu? Ó, pra quem não conhece o Maceió, tá fazendo um curso aqui na autogiro, tá, galera, ó. Então eu já tô ensinando a trampar a cabeçote, ó. Já começou aqui, ó. Deixa eu ver como é aquela redonda, ó. Aquela redonda é melhor pra comer. Como aquela pedra redonda lá. Ó, o cabeçote aqui é original, galera. Esse cabeçote aqui é dessa fã aqui, ó. Que eu vou trazer vídeo dela também, ó. Ó, os três patetas ali, ó. Ó, aquele cabeçote dessa fã. Aqui é uma fã 125, tá, galera? Tava motor original. Tá montando 190 com 2. Ó, vamos já dar uma prévia do motor dela aqui, ó. Vai ter o vídeo dela, então já vou mostrar aqui um pouco aqui o vídeo dela, ó. Ó, fazendo embreagem. Já fechamos a parte de baixo aqui já. Ó, a biela já tirada ali. Vira brequinho de fã aí, ó. Fãzinha é uma fã 125, né? Ó, a embreagem dela, ó. Já tiada já, ó, tudo bonitinho, ó. Filé, galera, ó. Ó, top. Topinho filé. O kit 190, falta fazer cava ainda. E falta começar a gravar o vídeo, que eu nem fechei a parte de baixo, galera, ali daquela moto ainda. Como assim, ó? Devagar. Ih, deu uma soprada, quase voou. Ih, onde voou aqui? Quase voou na sua cara, mano. E o Maceió aqui tá fazendo aqui, ó, a preparação do cabeçote, né? Eu vou ensinar ele a fazer aqui mais ou menos aqui, depois eu finalizo esse cabeçote, vou trazer o vídeo dele aí. A gente vai dar uma jateada, deixar o cabeçote filé, zero bala. E vamos parar um pouco o vídeo por aqui pra não ficar um vídeo grande e chato, né? Daqui a pouco a gente volta aí mostrando como que ficou o carburador. Eu falei que ia ensinar uns macetes aqui, galera, mas não tem que ensinar aqui, já ensinei. Tinha pra ensinar aqui nesses quebradores, já ensinei. Foi feito, é que ela vai fazer um furo aqui ainda, né? É, vai ter que tirar, fazer o furo. Só que se eu... ter um furo, não, vai fazer os dois furos aqui, galera. Só pra ensinar a subir mais rápido e preparar a mola. A mola pode ser original, pode ser assim, né? Se a gente ver que necessita de preparação aqui da mola, mas nem vai precisar, só fazer os furacos aí, já era, já dorme. Daqui a pouco a gente volta, então. Ó, galera, ó, carburador no lugar, tamo colocando aqui, tá? Agora, ele não é mais mecânico, tá, galera? É um carburador aí, a vácuo, original, só que, porém, é feito o trampo, né? Feito o trampo no pistonete, a mola, a gente não cortou a mola, só fez os trampos no pistonete. Foi feito o trampo aqui na agulha, foi feito o trampo na sede também, pro álcool. Esse trampo eu não mostro, galera, porque esse aqui é um serviço que eu cobro caro, não é um serviço barato. E isso aqui a gente não pode ficar ensinando, infelizmente, porque, tipo assim, eu dependo disso, eu vivo disso daqui. Então, isso daqui é o meu ganha-pão, eu não posso ficar ensinando a vocês. E aqui tá o cabeçote que o Maceió lá do Ceará, ou da Lagoa, tá fazendo, ó. Ó. Agarzinho aí, galera, ó. Aqui, ó, aqui, ó. Uhum. Arrancando os guia aí, depois vai ter acabamento, depois vocês vão ver no vídeo dela aí como que vai ficar essa montagem dessa moto aqui, mete ar. A gente vai funcionar aqui, terminar de reapertar aqui e já volta funcionando o motor, galera. Regular o carburador aí, galera, ó. Filé, deixamos aqui ele no vácuo, tá? Não com a borboleta e nem mecânica, ele tá no sistema original, trampado aí, como vocês viram.
Vamos dar partida no trem aqui. CRF, pistão CRF, pino de 2, dá 230 cilindrada. Bateu. Bateu, pegou, moleque. Gasta um pouquinho de óleo no motor, né? Que tava meio desligado. E aqui a gente acelera sem dó. Aqui não tem dó, não. Tem dó de violão, tá? Salve aí, queridão, salve. Vai ter um funcionário novo, mas tem vergonha de aparecer nos vídeos, olha lá. O cara tá com vergonha, hein, mano. Só falta aqui agora, galera, acertar a transmissão, que a moto tá muito curta. Pra rodovia, a moto tá muito curta. Tem que fazer uma certa encanação. Eu não peguei pista com ela ainda. Deixa o cliente andar aí, dar mais uma maciada nela. E tá aqui a motoca, beleza? Valeu, até o próximo vídeo.
like we've come to the end of the road. There's no point in running away now. I'd rather sleep until the storm is gone. She'd rather be shooting at me now. I know it will end up in anger. I don't